Olá, meu nome é Rebeca, sou aluna de doutorado em Engenharia Química pelo programa de pós-graduação em Engenharia Química da Universidade Estadual de Maringá. E o meu trabalho está intitulado como remoção de corante têxtil em processo combinado de coagulação, floculação e microfiltração. Os corantes, eles são definidos como substâncias coradas utilizadas em diversos processos industriais. Dentre os processos de tratamento para remoção de corantes, a coagulação e floculação merece destaque. O processo consiste na adição de coagulantes sintéticos ou naturais, que vão possibilitar a formação de agregados das partículas presentes na solução, os quais podem ser removidos na sequência por sedimentação e/ou filtração. Sementes de moringa oleífera lã se destacam como coagulantes naturais, sendo utilizadas na forma de proteínas purificadas ou de extrato bruto para tratar diversos tipos de efluentes líquidos. Quanto ao processo de filtração, as membranas de filtração são consideradas barreiras físicas capazes de remover diversos contaminantes, dentre eles os corantes. No entanto, a principal desvantagem deste processo é o fenômeno denominado de fouling, e a consequente queda do fluxo de permeado e até mesmo a redução da rejeição de soluto. Dessa forma, o uso conjunto do processo de coagulação e floculação seguido de filtração é atrativo deste trabalho foi avaliar a eficiência das sementes de moringa oleífera lã da fração proteica albumina, globulina e do extrato salino como coagulantes para remoção de corante têxtil reativo preto 5 presente em solução aquosa, associando o processo de microfiltração com membranas comerciais de poliéter sulfone. Bom, quanto aos materiais e métodos, primeiramente preparamos o corante reativo preto 5 na concentração inicial de 20 miligramas por litro. Na sequência, nós produzimos os coagulantes naturais a partir das sementes de moringa oleífera lã. Estes coagulantes produzidos, eles foram submetidos a uma caracterização morfológica em microscópio eletrônico de varredura e submetidos aos ensaios de coagulação e floculação. Fizemos um jar teste com regulador de velocidade com potes contendo 300 ml do corante reativo preto 5. Nos ensaios de microfiltração, após o processo de coagulação e floculação, filtrou-se a solução de corante em membranas comerciais que foram acomodadas em um módulo escala de bancada. Bom, então, aqui na tabela 1 nós temos os processos empregados de coagulação, floculação e microfiltração. Quanto aos resultados, a partir das imagens de MEV, pode-se observar que a fração proteica de albumina apresenta uma estrutura mais heterogênea, enquanto que a fração proteica de globulina apresenta um formato mais homogêneo e rígido. Já na microscopia do extrato salino, observa-se que o material apresenta características morfológicas distribuídas com heterogeneidade, e é visível também a presença de deformações na superfície do tecido vegetal, além da presença de estruturas de forma regular que vão confirmar a presença do sal. A partir dos resultados, é possível observar que o potencial zeta da solução do corante foi alterado após o processo de coagulação e floculação. Isso porque os coagulantes e a solução do corante reativo preto 5 possuem cargas opostas. Verifica-se que após o processo de coagulação e floculação, com as sementes de moringa oleífera, ocorreram reações de repulsão e de atração eletrostática na solução tratada, alterando a estabilidade da suspensão e, consequentemente, os valores do potencial zeta. As baixas remoções do corante obtidas no processo de coagulação vão justificar a associação com o processo de filtração com membranas, visando assim aumentar a eficiência global do processo. A tabela 3 sumariza os resultados para uma melhor avaliação dos dados. Quanto às porcentagens de remoção do corante reativo preto 5, percebe-se que sozinho o processo de microfiltração ele não foi eficiente, o que justifica a associação com o processo de coagulação e floculação. Pode-se dizer que após o processo de coagulação e floculação, as partículas presentes na solução de corante coagularam, originando flocos de dimensões maiores que os poros da membrana e aumentando assim as emulsões com o processo combinado de coagulação e floculação. Quando nós utilizamos o coagulante albumina, a remoção do corante
reativo preto e 5 subiu de 20,38% somente no processo de coagulação para 96,71% no processo combinado de coagulação, floculação e microfiltração. A combinação do processo de coagulação e floculação com as sementes de moringa oleífera lã em diferentes formas de coagulante, tanto albumina, globulina e extrato salino, com o processo de microfiltração com membranas de comerciais de poliéter sulfona, apresentam bons resultados de remoção do corante presente em solução aquosa. Essas foram as referências utilizadas e os autores agradecem à Universidade Estadual de Maringá, a CAPES e o CNPq ao apoio financeiro. Muito obrigada.